Olá, meninas, tudo bem? Brilhosas e brilhosos? Bom, gente, atendendo a pedidos de vocês, muitas de vocês viram o meu vídeo de preparando a pele anteriormente, né? De uma pele perfeita, e algumas delas me pediram para gravar usando produtos somente Sim, nacionais. Será que é nacionais. possível fazer uma pele perfeita usando produtos Nacionais? nacionais? Quer saber como? E ainda truques para durar mais ainda a sua maquiagem? Então continue assistindo. Tão cansada de me ver com essa cara de panda, né? Não, mas eu tô ridícula. Gente, eu. Nossa, pelo amor de Deus, como tenho olheiras, meu Deus. Ó, não se desespere como eu. Você que quer, não tem. Produtos importados aí, ou a graninha tá curta para ficar comprando bases da MAC ou MAC, como vocês queiram falar, produtos importados aí. Gente, usa o que vocês têm em casa. Eu uso produtos nacionais também. Lógico que as bases, corretivos de produtos importados, a pigmentação, a durabilidade é maior do que os produtos nacionais. Vocês já devem ter ouvido falar sobre isso. Só que tem truques para que você consiga fazer com que a sua maquiagem dure mais. Claro que você vai ter que retocá-la durante o dia. E o avião passando. Meu, como passa avião aqui? Um bairro de periferia, meu. Bom, onde eu estava? Então, sobre a durabilidade dos produtos. Claro que você vai ter que retocar durante o dia, porque vai começar a sair um pouco mais do que a maquiagem Deixo de importada. usá-los, Vamos dizer. por conta disso. Não vai, não, você não vai deixar de. Nossa, que. Nossa, não sabe Gente, nem é o falar. seguinte, tem produto nacional? Usa. Tem que saber usar? Tem que saber usar, tá? Então eu vou ensinar para vocês tirarem isso da cabeça que só produto importado presta. Tudo mentira. É o Pouquinho. seguinte, gente, como eu falei no outro vídeo, é preciso você preparar bem a pele. A maioria das pessoas tem pele de oleosa, de mista a oleosa. Principalmente nessa zona T aqui. Mais um avião, pelo amor de Deus. Bom, as pessoas tendem a ter a pele mais oleosa. Então, o que que eu falo para vocês? Preparar bem a pele, como eu falei no outro vídeo. Você tem que lavar bem o seu rosto com um sabonete próprio para sua pele. Ou seja, se você tem pele oleosa, usa sabonete a pele oleosa. Não vai passar sabonete, que tem muito sódio. Aí vai ressecar demais, vai ficar aquela pele craquelada. Passa um sabonete próprio para o rosto, dá uma leve esfoliada, uma, duas vezes por semana, dependendo da sua pele. Passa um tônico adstringente, que é mais forte e tampa mais os poros e não deixa tanta oleosidade Da pele aflorar. Eu aflorar falo sobre isso porque eu tenho pele oleosa, eu sei como que é difícil manter a maquiagem durante todo o dia impecável. Isso não acontece. É quase que impossível de o dia inteiro uma pele tá perfeita, impecável, sem nenhum retoque, tá? Então anda na bolsinha um pozinho e dá essa pecada na hora do almoço e antes de ir embora do serviço também, dá uma passadinha de pó, não custa nada, 2 minutos, 1 minutinho que você passa assim rapidamente, só para dar aquela sentadinha naquele brilhinho e ficar cara de bonita, ok? Bom, vamos lá. Assista o vídeo até o final que eu vou ensinar também um outro truque. Nossa, que não sai a palavra! Um outro truque para durar mais a maquiagem, tá bom? E vamos começar. Então, eu já limpei, tonifiquei, hidratei a minha pele, tá? Então, faz de conta que você já viu. Vamos para o primer. Eu vou usar esse primer da Trac, Trac, o primer da Trac, trava a língua. O primer da Tracta, esse aqui é o HD, tá? Para de mexer para vocês verem, né?
E o que que acontece? O primer, para vocês que não sabem, o primer ajuda muito a fixar a maquiagem, ajuda a suavizar as linhas de expressão e cobrir os poros. Então você pega, põe assim, eu faço assim, tá, gente? E você passa assim. Ele vai meio que esfarelar, assim, mas é normal. Aí você dá uma leve pressão, que aí ele espalha sobre o seu rosto. Mais um avião! A Jana Sabrina é do Galo, né? Que ela é do, acho que é do interior, não sei. Então é o interior. Eu acho que ela é do interior, e ou mora num sítio, sei lá, que tem sempre um galo cantando no fundo, né? Dou tanta risada. E eu sou os próprios aviões. É que eu edito, tá, gente? O vídeo, mas toda vez que eu gravo, é esse tormento dos aviões. Nossa, parece, sei lá o que, carregamento de... Parece que tem um quê? Como chama aquele negócio que tem os aviões? Aeroporto! Parece que tem um aeroporto aqui do lado da minha casa. Nossa, que tanto passa a mão, né? Bom, gente, espalhei bem o primer. Próximo passo. Agora você vai corrigir as imperfeições do seu rosto. Que eu tenho nenhuma imperfeição, né? Bom, vamos lá, amiguinha. Eu não acredito que tá vindo mais um avião. Gente, mais um avião. Escuta. Inacreditável, meu rosto. Tira minha concentração. Bom, como eu tenho olheiras bem marcadas, bem marrom, eu uso também este corretivo amarelo. Deve estar uns 50 e pouco, sei lá. De verdade, eu não sei. Mas eu gosto também, assim, ele não tem... Ele é bem suavezinho, assim, não é tão pigmentado quanto o da Mary Kay. Tipo assim, você passa um tiquinho, já fica amarelão, assim, sabe? Ó, eu passo embaixo e em cima, tá? Mas ó, olha já como dá uma grande diferença, suaviza. Vocês estão vendo que suaviza bem as olheiras? Estão vendo? Tá vendo, não? Ai, gente, hoje eu tô com a macaca, hoje eu... Acordei, tô animada porque eu tô em férias. Corretivo verde. Tem espinha? Manchinhas vermelhas? Geralmente a gente tem vasinhos aqui do lado. Muita gente tem, eu tenho. E como eu tenho, vocês sabem, rosácea, essas vermelhidões aqui no meu rosto, que não tenho condições... Então, eu vou passar toda essa parte vermelhinha, assim, do meu rosto, de espinhazinha, esse corretivo verde, tá? Mas não se preocupa, que você não vai ficar verde. No dia a dia, gente, eu não faço tudo isso não, tá? Senão, eu tenho que acordar 5 horas da manhã. 5 horas da manhã pra ir trabalhar, né? Vamos combinar. Apesar que eu já fiz isso, né? Tipo, eu queria ir a bonita, se ela está vindo... Um avião. É que ele tá mais longe, vocês não estão escutando, provavelmente. Mas eu estou escutando! Ai, que inferno. Gente, alguém matou alguém aí por aí, porque tá demais. Avião. Alguém importante, né, pra ir de... Eu estou ouvindo ele. Quando no helicóptero que passa aqui. Gente... Bom... Próximo passo, base. Vou usar esta base da Tractra, base HD da Tractra. Tá vendo? Oil Free, aqui ó. Então, ela é livre de óleo, ou seja, ela não é oleosa.
Vocês não sabiam, né? Oil free, eu tô ensinando tudo pra vocês. Não, mas tem gente que não sabe, né, gente? Você sabe que você sempre me assiste, mas tem gente que não sabe. Oil free, procura assim, você tem pele oleosa? Procura produtos que tem essa palavrinha assim, oil free, que quer dizer livre de óleo, tá? Então, com um pincelzinho de base, vai espalhando a base por todo o seu rosto. Eu sinto que essa base, ela fica marcada, sabe? Bem marcada, assim, no... Do pincel. Então, a gente tem que polir bem esta base. Está vindo outro avião? Está! Fica com o avião aí, tá, gente? De fundo musical. Duo Fiber, você vai polir toda a sua base. Tá ouvindo? Não é mentira minha. Oh, meu Senhor. Olha isso. Vai morar num lugar importante assim lá longe. Olha. Acho que é helicóptero esse. Helicóptero. Eu moro gente, cara, de gente importante. Falei pra papai que eu ainda tô gravando pra não vir me buscar. A louca. Olha a diferença, hein, gente? Aí, uma base do tom da sua pele. Aí, uma base. Ó. Um corretivo do tom da sua pele. Esse daqui é da Natura. Claro. Tá? É... Gente, eu tô trabalhada hoje. Corretivo do tom da sua... Espalha bem para não acumular. Oh, nossa, entrou dentro dos meus olhos. Coloca mais um pouquinho assim no dorso da mão. Nariz. Aqui no bigode chinês. Então, eu passo mais corretivo aqui, assim, né? Do tom da minha pele mesmo. Porque, assim, a base... É, cobriu. Só que, assim, eu quero que tenha uma cobertura mais pesada, né? A gente tá falando de durabilidade, de uma pele mais pra... Pá, né? Ficar linda o mais tempo possível, né? Agora, eu vou passar o tal do meu corretivo. Eu faço a pele assim. Não é porque eu faço assim que seja o certo a fazer. Eu faço o que fica melhor pra mim. Então, você testa na sua casa, como que fica em você, esses passos, corretivo antes, corretivo depois, assim, não tá. Tem uma regra. Então, eu vou pegar um corretivo mais claro que a minha, no tom da minha pele, e passar na parte de baixo, que eu gosto dessa parte mais clarinha, porque eu gosto. Se você não quiser, pula essa outra parte. O corretivo tá vindo antes do pó, e o pó já é do tom da sua pele, então ele vai meio que dá uma sentada, não vai ficar tão mais claro, entendeu? Aí o excesso eu passo aqui em cima. Aí eu venho com Duo Fiber novamente e dou uma polida em tudo isso aqui. O que acontece? O pó. Um pó que eu indico que, assim, ele solta bastante pó, né? Mas ele é super fininho. Esse da Vult, a minha cor é A2, tá? Esse aqui da Vult. Ele é bem acessível o preço, tá? E aí, com a ajuda de uma esponjinha ou de um pincel, se você não curte muito passar pó, eu vou passar o pó assim, com a esponjinha, porque eu quero uma pele mais... com mais cobertura, né?
Então você passa e com certeza eu venho e ainda por cima dou uma polida em tudo isso. Porque vou pegar um pincel bem fofão assim e vou passar por todo o meu rosto para poder tirar o excesso. Essa é a pele que eu fiz no vídeo, exatamente todos esses produtos, sem tirar, sem pôr, pra da maquiagem da Pinup, tá? Que vocês gostaram. Então, eu fiz exatamente estes procedimentos. Cotonete, vamos limpar a sobrancelha? Ninguém merece ficar com a sobrancelha bege, de base, ó. Fala, se não tem dose aqui. Olha isso, gente. Que caca. Parece que não tem, mas tem sujeira. Tem sujeira. Oi, que bonitinho. É... Agora vamos... Natura, marrom. Eu não sei o número que ele tá apagadinho. Ó, um pincel legal. Mas... Pra contorno. Sabe esses pincéis assim? Parece um leque, mas assim, esses fofão, assim. Vou passar com esse hoje, diferente. Aí você pega assim. Cuidado que ele é muito pigmentado, este... Este pó. Você vai passar o contorno. É... Faz assim. Nessa parte que afunda, você passa o contorno. Eu acho que é legal esse daqui, que ele já esfuma. Então, eu tava falando com vocês, a câmera desligou. O que que eu fiz? Peguei o mesmo pó, passei aqui em toda, ao redor do meu rosto, aqui nas têmporas, e um pincelzinho assim fofinho, passei. Contornando aqui o meu nariz, tá? E é isso que eu fiz. E vamos passar aqui um pouquinho também. De blush, eu vou usar esse da Vult. É o número 1. Vamos passar iluminador. Esse iluminador que eu tô usando é um da Tracta, assim, que tá todo torado. Eu acho que ele não vende mais, é um mosaico. É, vou passar essa parte meio que dourada. Agora a gente vai pra sobrancelha. Esse lápis é aquele universal, esse é da Yes Cosméticos. Aí você vai... É, ele vem com uma escovinha, você já aproveita e... Penteia e vai passando tracinhos para fazer a sobrancelha. Agora, esse é da Vult. É uma máscara, por incrível que pareça, incolor, mas ela não está incolor. Por quê? Eu só uso para essa finalidade. Então, é uma máscara incolor para você ajudar a pentear e manter a sua sobrancelha no lugar por muito mais tempo. Penteadinha, todo mundo no seu lugar, pronto. Agora, o truque, trucão, mais do que trucado... Para ajudar a fixar a sua maquiagem. Escrito aqui. É um fixador de maquiagem. Esse daqui, ó. Aí como que você usa? Chacoalha, né? Todo produto você tem que chacoalhar antes de usar. Aí numa distância considerável, você fecha os seus olhos. E assim, numa distância considerável, aí você borrifa todo o seu rosto. E morre. Seguinte, isso vai ajudar a fixar a sua maquiagem.
Eu já vi gente, profissionais falando que passa antes e depois na maquiagem. Então, faz o teste de passar antes de fazer, tipo, antes do primer, vai. Você passa antes do primer, o fixador de maquiagens, e depois, tá? Vou passar mais um pouco. Já que eu não passei antes. Então, isso vai ajudar a fixar mais a sua maquiagem. Bom, gente, é isso. Espero que vocês tenham gostado e curtido as dicas. E espero que vocês tenham aproveitado. E não se esqueça de clicar no gostei e comentar aqui embaixo, tá? Se você não é inscrito no meu canal, já aproveita e se inscreva aí, tá bom? Um beijo grande e até a próxima!